Muito bem, gente. Quantas vezes nós já falamos no ar, nós já fizemos matéria com a polícia, nós já tentamos aí, de uma forma ou de outra, tentar coibir os furtos de bicicletas em estabelecimentos comerciais. Hoje nós deparamos aqui, fiz uma contagem, mais de 20 bicicletas. Delas, poucas estavam com cadeado. Pouquíssima. Olha, acaba de sair aqui, olha. Né? Pessoal, aqui depois acontece o furto, depois é tarde. Então nós vem mais uma vez aqui na TV comunicar a todas essas pessoas que realmente, né, as coisas acontecem. Vai colocar a sua bicicleta em algum determinado local, coloca um cadeado, coloca uma pressão aí para, pelo menos, para tentar coibir a situação. Nós contamos 20 bicicletas, sabe quantas estavam aí com cadeado? Apenas 5, então 15 estavam sem cadeado. E algumas que estavam com cadeado não estavam, né, no local adequado. Então, por isso, mais uma vez, nós estamos avisando. Não só bicicleta, carro aberto, capacete em cima de motos, que fica muito fácil para que os bandidos possam levar o seu pertence. Nesse caso de bicicleta, nós estamos dizendo isso porque, nessa semana, o tanto de bicicleta que foram furtadas em porta de estabelecimento é coisa de louco, né? Muitos lugares. Por isso, nós estamos, mais uma vez, deixando essa dica para você. Compre um cadeado, é tão barato, é muito mais barato do que uma bicicleta. Por isso, nós estamos aqui avisando a todos vocês que é importantíssimo vocês cuidar dos seus pertences, caso da bicicleta, tá bom? Fica a dica.